Estamos gravando quarta de manhã, hoje à noite tem semifinais, quem passa? Vai passar o Cruzeirão Cabuloso e o Flamengo. Turn down for what? What's up, fam? Vigésima segunda rodada, eu ganhei. Eu perdi. Como vocês conhecem aqui no Cartola, quem ganha começa o vídeo da próxima rodada. Mas dessa vez a gente bolou uma coisa. Normalmente a gente faz uma dinâmica para ver quem começa. E hoje a gente vai fazer um mini desafio do travessão. E quem acertar mais vezes no travessão vai começar escalando. Foi pra quadra. Hein? Voltei e eu perdi. 2 a 1. Vocês sabem, a gente vai sempre de 4-3-3, a verba é limitada e... Se eu escalar, ele não escala, se ele escalar, eu não escalo, a gente vai alternando isso aí. Você pode acompanhar qual será o nosso time, que na sexta-feira a gente posta, que é aquele time sem as dúvidas, sem regras, né? E a gente posta lá no nosso Instagram, Phelps_QJ, segue lá. Vascaíno que tem fã-clube, vocês viram que tinha um comentário assim, esse vídeo foi uma bosta que não tem um câmera vascaíno. Eu queria até sugerir, hoje, toda vez que a gente montar uma posição, você fala um cara também que você acha que é melhor. Só pra gente montar o seu time e saber a sua pontuação pro vídeo que vem. Aí se ele ganhar de nós dois, eu e você a gente paga a prenda. Só nesse vídeo. Tá, vamos lá? Vamos. Goleiros. Começa aí você então. Vanderlei! Eu vou tentar tirar o goleiro dele, quer ver? Cara, é impossível tirar um goleiro. Eu tenho 2 goleiros aqui e ele não vai falar nenhum dos dois, com certeza. Meu goleiro é o Jean. Ih, não tirou. Do Bahia, que vai pegar o Botafogo, que tem jogado bem, né? Então eu acho que ele vai trabalhar um pouquinho. Eu ia de Vanderlei contra o Cruzeiro, mas como eu não sei se o Cruzeiro vai ser eliminado ou não e vai jogar com mais vontade ou não, eu vou de Douglas, do Avaí contra a Chapecoense, mas o Vanderlei, se o Cruzeiro ganhar, vai de Vanderlei, gente, fiquem tranquilos. Vamos com o Vascaíno. É pior que eu ia de Douglas, cara. Então eu vou de Vanderlei. Tá. Ele vai certo, né? Laterais. Eu vou de Fagner contra o Goianiense. Eu vou de Trauco do Flamengo contra o Atlético Paranaense. Porque é naquela mesma pegada, o jogo de hoje faz diferença. Não vai fazer, o Atlético Paranaense tá de boa pro Flamengo, eu acho. Esse é o momento que eu vou apostar. Como o Diogo Barbosa jogou muito bem na quarta-feira, hoje aqui, ele jogou muito bem, mas não conseguiu classificação, finalzinho aquele gol do Edilson, putz, cara. Então eu vou de Diogo Barbosa contra o Santos no Mineirão. Eu vou num cara aqui, velho, que só tem 2 jogos pelo Campeonato Brasileiro, mas tem uma média boa. Boa mais ou menos, né? Pra 2 jogos. Eu vou de Moisés do Corinthians. Ele entrou no meio do outro jogo, que o Arana saiu machucado. O Moisés entrou bem. Tem um aqui que eu gosto, que é o Capa. Eu quase fui com Capa também. Capa e... Carlito. Zagueiros. Todo mundo já sabe quem é meu zagueiro. Pedro Henrique. Já que o Balbuena não joga. Todo mundo sabe. Pedro Henrique não é tão óbvio assim. É óbvio. Eu vou fazer aquelas coisas que eu só faço aqui. Em homenagem ao crime vascaíno, eu vou de Rodrigo. Eu vou de Rodrigo contra o Galo. Pô, falou que não ia escalar o Marlon, escalou o Rodrigo. Então eu vou escalar o Marlon, porque ele escalou o Rodrigo. E o Marlon, se não tiver o SG, você também não vai ter. Então, tô tranquilo com o Marlon. Eu vou de Davi Braz. Cara, você tá muito tempo escalando o Davi Braz seguidamente. Você vai pegar a hora que ele vai ser expulso, porque é normal ele ser expulso. Eu vou de Davi Braz. Não é dele, é Davi Braz. Eu vou de Luan do Palmeiras e Thiago do Bahia. Cara, eu pensei que Thiago, mas o Thiago foi muito bem na última já. Fez gol, né? Aí o Titi ele não faz 2 jogos seguidos também. Meias. Cara, sabe o que é escroto? É que o Zé Rafael tem tudo pra todo mundo escalar de novo essa rodada. Mas todo mundo tá com ódio no coração. Então eu vou dizer Rafael. Porque uma hora ele vai voltar a fazer ponto essa porra, cara. Tá na duvidazinha? O problema é que Flamengo e Cruzeiro jogam hoje. Mas eu vou na regularidade. O cara tá jogando todos os jogos. Então eu vou de Thiago Neves contra o Santos. O Vanderlei fazer muita defesa aqui, ele chuta pra cá. Eu vou de Rodeus Grinho. Aí ele vai falar, Rodriguinho, jogou uma rodada, não sei o que. 2 seguidas, muito boa. Então eu vou de Rodriguinho essa rodada. Rodrigo, Lino Rodrigo. E não vou cantar música. Por quê? Porque eu não quero. O de Hernanes
do São Paulo. Porque é clássico, o Hernandes está jogando bem todos os jogos ele está metendo muito ponto. É o cara que veio para ajudar o carteleiro, não é? Então, o Profeta tá no meu time. Eu vou fazer igual porque deu sorte. E aí eu tô pensando no meu time, tá? Eu vou de Gustavo Scarpa, contra o Vasco. Você é clubista mesmo. Eu fiz tudo igual que eu fiz com o Dourado pra dar sorte e ele fazer 2 gols, entendeu? Eu fui de Hernandes, mas vou de Guerra também. Por quê? Tô apostando em 2 meio-campos de times que vão jogar um contra o outro, então eu vou Hernandes e Guerra. Tudo vai dar merda. Esse time vai dar uma merda isso aí. Porrada dos dois. Puxa, pá! Perde assim, 10 pontos de cara. Eu vou de Moisés, do Palmeiras. Eu tô na dúvida aqui se eu vou de Jean Maluco ou se eu vou de René Júnior. Mas eu vou de René Júnior. E eu vou de Jadson do Corinthians. Por mais que o Jadson não seja titular, o Jadson vai entrar. Vamos pro ataque agora. Não tem como não escalar esse cara. O Jô vai meter gol nessa rodada, tenho certeza. Ele contra o Atlético Goianiense. Tá zicando, acabou. O Jô ia fazer gol até esse momento. E essa zicada que ele deu aqui agora, não. Até porque o Jô fez 3 gols contra o Chapecoense. Mas não foi 3 gols, ele meteu menos. É pra Cleison, é pra fazer, de frente pro gol, deu pra Jô, bateu na casinha! Eu vou de Romero, porque jogou bem. O que foi? Eu posso de Romero? Isso aí é de outra opção antes. Ah, é verdade. Vai mudar. Não vou mudar mesmo, porque ele não vai de Romero, porque ele botou o jogo. Ele botou o Romero, você é muito cuzão. Então eu vou de Henrique. Calma aí, cara. Vou de Dourado, me chama de clubista mesmo, me cobra na segunda-feira. Pronto, tá dando sorte. Você cuzão. Cuzão, botar 2 atacando do Corinthians. Vou botar, sabe por quê? Porque é Corinthians e Atlético Goianiense. Não, vamos lá. Quanto vai ser Corinthians e Chapecoense? Vai, rápido. 2-0 Corinthians. 3-1 Corinthians. Vai ser cuzão, vai de Romero agora. Não, eu vou de Romero. Eu vou de Romero. A vontade de Walter. Só porque ele foi o cuzão com o Romero? Eu vou de Júnior Dutra, Avaí, Chapecoense. Tá metendo muito gol, Júnior Dutra. Mas você tá apostando muito no Avaí. Eu vou de Rodrigão. O Rodrigão, porque o Rodrigão vai bloquear contra o Botafogo. Vai, Brohildo. Kleber, né, que tá voltando de suspensão. Eu vou de Kleber contra o Vitória. Coxa, vou de Kleber. Bom, meu ataque vai ser Fabuloso, Sem clubismo. Rildo e o outro é o William Bigode. Que bom contra o São Paulo. William Bigode. Que Quando o São ataque. Paulo todo mundo faz gol? Todo mundo mais ou menos. Por que você botou o Davidson? Porque eu gosto mais do William. Bom, Técnico para fechar, eu vou de Fábio Caralho. Por motivos óbvios, né? Não tem como ir mal. ele vai de Fábio Carille porque os meus atacantes vão dar muito ponto pra eles. Mas vocês estão apostando muito no Curitiba, cara. Vocês estão esquecendo que é contra o Vitória. Escala o Wagner Mancini então, vai, já que você confia Não, todo eu vou escalar o Marcelo Oliveira, porque eu também tô nessa onda aí de querer... Vocês desmerecem o Vitória. Vai de quem? Marcelo Oliveira. Nossa, é melhor. Contra melhor. quem? Contra o nosso queridíssimo Vitória. Vai de Cuca. Como que a gente gosta? Vai de... Cara, o Cuca... Vai de Fabiano, sei que você quer ir, Eu cara. vou de Cuca. Acabou o vídeo. Acabou não, hoje tá tranquilo. Tá tranquilo não. Lembrando a vocês que a gente prometeu 20 bucks pra quem perdesse. Mas como ele roubou na prova do sinal, ele fez só 9 polichinelo, você tem que pagar um extra porque você roubou o do sinal ali, o polichinelo, você tem que pagar um extra por causa disso. Ok. Eu vi com a roupinha crossfit hoje. É a festa do crossfit, não. Vamos começar, né? Esse 21 bucks lá do sinal. Vai fazer 10, eu tô mó feliz. Mas vai lá, começa aí. Que nervoso. Aqui no Que Jogada é assim, perdeu, pagou. Vamos pra 10? Ainda? Não, vamos pra 10. Você tem maneira de fazer 9 parar. 10. E perdi a conta, tá no 10? 15! 13. 15. Foi 13. 13, não rola. Cara, eu tenho 14. certeza que não é assim. Vai ter comentário falando, você tá errado. Agora Essa foi melhor? foi melhor. Não, não foi. Ele fez assim, ó.
E agora o último, em câmera lenta, por favor. Esse vai ser muito bom. Câmera lenta. Esse vai ser... Fechar bem. Posiçãozinha. Tá pago. E até a próxima. Obrigado. Obrigado, hein? Obrigado do CrossFit. Alongando pra amanhã não doer. Na próxima a gente vai pra quadra do que jogada. A gente tem a quadra, tá ligado? A gente tem a quadra. A próxima prenda não vai ser muito bem uma prenda, vai ser um negócio só divertido de fazer. Que é aquela parada de você bater um pênalti, mas antes você tem que rodar. São 15 voltas e na terminar tem que fazer gol. Se inscreva no canal, por favor. Cara, por favor. Eu não vou nem falar mais nada. Deixe seu comentário. Cara, eu não vou nem falar o que tá rolando aqui. Se inscreve no canal, deixa seu comentário. Fala isso, porque tá difícil a gente pensar, cara. Eu tô obrigado a fazer essas porra aqui de burp e tal. Eu vou tomar uma cerveja que tá... Não, uma água porque eu sou saudável, calma aí. Vou tomar uma água porque eu sou saudável.